Estamos no beco da lama, beco da fama, onde a arte se enrama. Logo mais ali, o bar de Odete, Fátima, Chico, Brasil. Passe fica. Passe fica. É ótimo. Você conhece Chico? Chico aqui é o poeta Luiz Felipe, aqui é proprietário aqui há 25 anos desse espaço. Onde era o Sérgio Pedro do Avião? Era aqui, né? É, porque eu tenho lembrança que eu vim aí, eu era diretor aí da Rádio Nordeste, aí quando era no sábado, meio dia a gente ia pra cá, era eu, Hilton Oliveira, João Ruraí. Não, tá certo, firme mesmo. Dona Odete é a mulher mais importante desse beco. Não. Do beco da fama, do beco da lama, do beco sem rama. Ali era a tristeza que eu tinha com ela lá. Aí botei ela, eu não deixei ela chorando não, eu. Porque ela tá muito triste, ela tem um...
tem som, Pedro? Ela capta. Começando aqui a captar as imagens de o Pedro, que diz que é pintor, né? Agora eu não sei. Primeiros preparativos aqui para a grande obra de arte aqui no chão do Beco da Lama. Olha os apetrechos todos aqui no chão. Assentamento de artistas ou de boêmios? Mas com a grana gular. Oi? Vai colorir? Muito bom, tá? Gostei da brincadeira? Ah! Agora ali pega as tintas ali e faz um bem, bem lindo. Aí tá certo. Na grama regular, né? É. Agora...
ele, né? Agora fui eu que fui o culpado de tudo. Lá vai eu ter que ajudar você de novo. Perdoe. Fale tudo aqui que tá gravando. O que é que eu faço com você, hein? Não, eu vou ajudar você a terminar. Olha, sinceramente, eu... Eu faço o que com você? Mas não mata agora não, deixa pra depois. Ei, cinegrafista. Sim, olhe, aqui é Célia Buquerque, Fernando Gugel. Diga seu nome aqui para a câmera. Pergunta ela para você. É a filha da Célia. Não, mas não mata, não mata. Eu vou tirar minha nota.
Ô, tá, eu tenho que pedir, né, do, olha, pra dar um dragão de chá desse aqui, aqui, olha. Sereira, me filme aqui, Pedro Sereira. Tá filmando tudo. Ah, rapaz, é coisa de outro mundo. É. Eita, calma aqui. Entrega do Oscar. Vai sair na Globo, é? Mas entrega do Oscar. Que é isso? Mas o Bond tava
lembrando a questão da banda. É, ele tava ali, ali. Então vai ter que agora, a partir de outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro. É só outubro, novembro. Mas aqui é meu amigo Jacinto, estamos aqui no bar do Chico e ele vai dar suas palavras poéticas aqui no beco da lama, beco da arte, beco da fama e assim vai. Gostei da programação que fizeram ontem. Essa programação deve ser feita anualmente, junto com toda a turma da boemia, os pintores, os artistas plásticos, o pessoal do sebo. Também participaram também, os professores universitários que participaram aqui também, aqui da turma do Nazir, Bar do Chico, Bar da Aldeia, Bar do Bira, que é mais recente. Mas tudo isso inclui na nossa boemia aqui da turma aqui, tudo nós gostamos aqui de participar. O Pedro está aí, foi um dos responsáveis do serviço, junto com outros amigos nossos. Então nós gostaríamos que esse serviço, essa programação, tornasse um calendário, atrás do calendário. Ou nove já está. No calendário da cidade, vamos pintar o beco. O beco da lama, o beco da fama. Da massa. É. Agora é boa, viu? E ela vai dar 10. Fantástico. Só chegaria ali, a massa do sol, né, Pedro? Mas pega aquele lado aí, essa frase aí, ó. Marinha também, lá, Marinha. É. Seu sax. Nossos artistas. É. Uns sim, outros improvisados. É. Participaram. Legal, legal. Aqui foi a ponta. Isso aqui eu já dei uma grande andada por aqui hoje. Rapaz, todo mundo, o mundo todo pede paz, viu? Paz pra cá, paz pra lá. Paz para todo mundo. Legal. Palhaço de paz.